Fala pessoal, tudo bem? Bom, gostaria que vocês me acompanhassem nesse serviço, tá? Esse serviço aqui é o que? Será uma placa de bruxismo, certo? Na cor, se eu não me engano, é verde ou é azul. Eu não sei qual que é, mas ela não é incolor. Ela tem uma corzinha. Então vamos começar pelo primeiro passo, que é preparar o modelo, tirando as imperfeições e aliviando ela. Então, já vou fazer isso agora e já volto com o resultado. Bom, aqui já é o modelo duplicado, aliviado, e ele já está no articulador. E ele foi posicionado na mesa de camper, para poder ter uma inclinação semelhante à da boca do nosso paciente. Agora nós vamos aumentar uns 2, 3 milímetros, fixar com o pino e fazer o enceramento. E aqui está a prótese já encerada, tá? Agora nós vamos para a acrilização e o próximo vídeo já é com ela acrilizada, tá bom? Bom, então, próximo vídeo vocês já vão ver ela pronta. E aqui está a finalização do nosso serviço. Tá? Uma placa miorrelaxante. No caso, esse cliente pediu uma plaquinha verde. Então, fiz ela toda verde. E tá aqui, super adaptada. Um brilho, show de bola, uma transparência muito legal. E é isso aqui que eu gosto de ensinar as pessoas a trabalharem, a fazer serviço de qualidade. Tá? Uma plaquinha que foi feita no articulador semi-ajustável, foi feito desgastes, balanceamento, depois a gente aplanou, deu polimento, e tá aqui, ó. Olha a transparência que fica, olha a qualidade. Isso aqui sim, eu tenho certeza que vai para a boca do paciente, um serviço de alta qualidade. Tá bom? Pessoal, então é isso. Obrigado por quem acompanhou o meu trabalho até aqui e até o próximo vídeo.